fazendo slime! Bom, gente, a gente já fez slime fora das gravações. Essa é a primeira vez a gente fazendo slime aqui no canal. E não esqueça de se inscrever aqui embaixo. E também não esqueça de ativar o sininho da notificação aqui embaixo. E não deixa de esquecer seu like. Começar a fazer slime agora. A gente já tá com nossos potinhos aqui, ó. E a cola aqui, ó. O bicarbonato de sódio, água boricada e a tinta. e a tinta que a gente... As tintas que cada uma pegou. Ou você pode usar corante também. Ou você usa tinta que não tiver corante, ou você usa corante se tiver. Tá, a gente vai começar colocando aqui, ó, uma quantidade. Vou começar colocando aqui uma quantidade. Ai, que legal. Nossa. Ó, gente. Gente, não vou colocar bastante não. Gente, Já ó. colocamos a cola. A gente colocou bem pouquinho, porque, né, a gente tem que economizar, né? É o mundo. Gente, a gente vai colocar nossas tintas aqui, ó. A minha é azul. A minha é vermelha. Gente, coloca aí nos comentários se vocês... Qual você Já- achou mais bonito? qual você achou mais bonito. Ela já tá na consistência Gente, não de vai dar slime. pra mostrar, mas vai... Ó. Aí, focou na câmera, ó. Ficou assim. Gente, ficou assim. Mas vou colocar mais um pouquinho. A minha Ainda tá vou ficar ficando linda. rosa. Olha a minha. O seu vai... Põe mais vermelho. O seu vai ficar rosa bonita, mano. Gente, essa... Gente, essa cola é muito... tipo, Boa. não é que Ela já é é própria pra slime. Ela é própria pra slime. Porque ela tem uma consistência boa. Ela é muito durinha. Tipo, pra ela mexer. tem a consistência de... Ó, gente, o meu ficou dessa cor. Um rosa. Rosa bebê. O meu ficou azul bebê. Gente, o meu ficou um rosa. Eu queria que ficasse vermelho, mas né, ó. É o destino da... Gente, ficou daqui. lindo meu. Então, gente, a gente vai colocar a misturinha. Gente, a gente fez pouco, que a gente... É a nossa primeira vez, né, fazendo. Gente, aqui tem a água boricada. O bicarbonato de sódio. Tá? E acompanham aí, que a gente tá fazendo. Mostra pra eles, ó. Olha. Ah, a minha tá desgrudando do pote. Aqui, gente, ó. Gente, é muito boa. Ela tá meio desgrudando do pote. Gente, já tá bom pra pegar na mão, né? Não, eu acho que não. Gente, senhor do céu, eu coloquei muito. Tá, vamos continuar. Ó. Ui, a minha já foi. Eu acho que eu também coloquei muito. Tem que mexer agora, quando ela tá cozinhando. A minha já tá boa. É, mexe com a mão. Mas deixa ela desgrudar um pouquinho mais do pote. Aí. Ui, tá duro. Gente! Ui, gente, tá duro. Ui. Peraí. Aqui, Ó. gente, ó, como tá duro. Peraí. Olha aqui. Gente, ainda não tá boa a minha. Põe mais um pouco. Não põe muito. A minha já desgrudou tudo do pote. Ai, senhor do céu, voada. Gente, elas estão muito mole e gruda demais. É verdade. Ó. Gente, Ó, a minha gente. deu ruim aqui, ó, comigo. Não, não é que deu ruim, ela pegou a consistência, mas... Meu Deus, voou. Gente, voou! Ó. Gente, ela faz clique. Gente, Dá pra ó. vocês ouvirem? A gente precisa colocar mais um pouco de água boricada. É, Gabi, coloca na mão dela só um pouquinho. Gente, aqui agora eu vou pegar com a minha mão e slime. Ó. A minha filha. Não sai dessa pergunta. Não, não sai. Essa Gabi, tá com coloca... beijo. Ah, Ai, Gabi. tá desgrudando. É que eu tô mais grudada na outra. Gabi, não tem problema, Ai, a tá minha bom, também olha. tá assim, ó. Gente! Olha como tá ficando. Nossa, a gente faz que a gente nunca fez slime.
É, parece mesmo. Gente, dá pra vocês escutar o clique? Mas a gente nunca fez com água boricada e bicarbonato de A gente sódio. tem uma outra receita, né? É, que a gente também vai Que eu fazer no inventei. canal. A gente vai fazer no canal. Mas ficou muito Espero que legal. vocês gostam. Gente, coloca aí que slime você gostou mais. Tipo, Qual a slime cor. você gostou mais? Azul bebê, Ou a rosa bebê? é, ou o vermelho. Então, gente, Foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E coloca aí hashtag time tal. hashtag time gata. Gabi. Hashtag time Gabi. Gabi. Tá, gente, Tchau. tchau.